No episódio anterior, eu havia comprado uma 1660 Ti do AliExpress, um preço muito bom na época, pagando apenas R$ 1.696. A placa chegou perfeita, em ótimo estado, sem marcas de uso, realmente excelente, me surpreendi bastante. Porém, no momento de testá-la, a placa estava com defeito, fazendo um barulho gigantesco nas fãs. Foi então que abriu a disputa, foi uma briga incessante da minha parte do vendedor. O vendedor querendo que eu devolva a placa, não queria devolver. Foi então que chegou no momento do AliExpress disputar, né, intervir nessa disputa. Passados 5 dias, o AliExpress deixou o último dia para poder responder. Foi então que o resultado que o AliExpress trouxe para mim foi a mesma coisa que uma derrota. Salve galera, Vini Boy na área. No vídeo de hoje vamos falar da disputa da minha 1660 Ti que eu comprei no AliExpress. Saiu o resultado e pra mim foi uma derrota. Pra mim foi uma derrota. E detalhe, um resultado injusto. Se aconteceu com você esse tipo de resultado sendo injusto, você encaminhando todas as provas, não há disputa perdida. Ainda tem um procedimento que você pode fazer e resolver essa sua situação, que é o que eu fiz. Eu vou mostrar para vocês como faz, beleza? Para ficar aprendendo essas dicas e muitas outras, aproveite, inscreva-se no canal, ative o sininho e deixe seu like. Isso ajuda bastante aqui no nosso crescimento e na nossa divulgação. Bora logo pro vídeo. Ser o mais rápido, breve possível para vocês, galera, tá? Para o pessoal que chega no vídeo já ver logo como que faz o procedimento. Aqui tá as fãs que eu comprei, tá? A placa de vídeo é uma 1660 Ti, comprei do AliExpress, chegou novíssima, mas infelizmente os rolamentos, os fãs dela estavam enferrujados, faz um barulho horrível. Já comprei as fãs, R$135, sim, R$135 as fãs originais. Tem fãs de R$50 lá, mas eu falei, meu, não vou vacilar não, deixa eu comprar logo a fã original pra placa, show de bola, pretendo ficar um tempo com ela, então R$135, beleza? Que tal os detalhes do pedido? De R$1.829 na época que tava essa placa aqui, que era nova, né, no AliExpress, né? Não digo o anúncio novo, não tinha desses modelos. Ela é ouro usada, tava R$1.829, paguei R$1.696, tá? Aqui é a disputa do AliExpress, veja só como foi, foi até o último instante. Então, eu de um lado, vendedor do outro, pedi isso, pedi aquilo e pedi, foi, mandei as provas e tudo, e fui mandando e foi, e chegou neste veredito. Mesmo com todas as provas, mesmo com a placa fazendo esse tipo de barulho, o vídeo eu falo em inglês, tá? Então, pega o inglês do pai, o fino do fino. Só lembrando, isso aqui é um teste em jogo, ó, tá? Tá dizendo que as fãs estão 95%, provavelmente não estão. 78 graus. Isso aqui é o Resident Village. Detalhe, não tá nem Full HD. Tô testando no computador do Paulo, tá? A gente não... O meu aqui, pra não dar problema com os drives tudo, eu nem testei. Se liga. I test in the graphic card and other PC. This is the song. Rapaziada, isso aqui é o som das fãs, mano. Então mandei tudo isso, mandei a foto que eu comprei as fãs, tudo, conversa com o vendedor, tudo, e o resultado foi esse aqui. Ele pediu pra eu devolver, o julgamento do AliExpress pediu pra eu devolver a placa. Galera, eu paguei R$1.696, com valor eu já não compro outro. Só que nem esse valor de reembolso que eu vou ter que desembolsar do meu bolso o valor do frete pra devolver a placa. Que eu vi muita gente aí falando de devolver placa-mãe e tudo. É 180, 200 reais, mano. Então, além dos mil, eu vou perder dinheiro. Eu falei, não, de forma alguma. Então, entrei em contato com o atendimento da AliExpress, mandaram este link pra mim aqui, ó. Você tem que logar neste link, tá aqui, ó. Disputa especial, né? Apelação de disputa especial. Aqui diz que você concorda com os termos, tudo, e o AliExpress vai responder em até 5 dias por e-mail. Acho que, se não me engano, tem 2 ou 3 dias que eu fiz isso aqui. Aí beleza, ó. Aí vai ter aqui Start Now, você clicou, vai vir aqui. Aqui pede o número da disputa, tá, o número do pedido, ó, a ordem, a apelação, o número correto, tudo certinho. Beleza. Aqui pede as provas.
Esta parte aqui você consegue colocar muito mais detalhado, tem muito mais espaço. Eu vou deixar esse link. Caso você abra uma disputa, a disputa foi lá, tá no período ainda, né? O AliExpress já julgou, você não acha justo, acha que tem coisa errada, você manda para cá. Não é o mesmo atendente que viu sua disputa anterior, é outro funcionário que vai avaliar. Aqui ele pede para você colocar todos os links, né, fazer o upload de todos os arquivos, provas que você tem pelo Mediafire e Google Drive. Eu fiz pelo Mediafire, fiz uma conta, coloquei todos os vídeos do teste, tudo certinho, coloquei tudo, conversa com o vendedor, a compra da fãs que eu fiz, o rastreio de onde as fãs já tá, que estão aqui no Brasil, coloquei tudo aqui e expliquei detalhe por detalhe, falei, né? Aqui é um espaço muito gigante, você consegue colocar de informações aqui, galera. Muito, muito maior espaço do que na disputa padrão que você faz, que é só isso aqui que você coloca. É muito espaço. Então é bem importante, coloca tudo detalhado, todas as fotos, tudo. Converse com o vendedor, coloquei tudo aqui, tá? Aqui tem a escolha, que é devolver os itens e ter o dinheiro de volta. Aqui é se o vendedor prometeu para você reembolso, você consegue colocar aqui, se tem lá a conversa com o vendedor falando, ó, finaliza o pedido aí que eu vou mandar o dinheiro de volta para você. Você tira essa foto, consegue mandar aqui, ó, colocar essa opção, beleza. Aqui tem retornar, receber o valor total e ficar com o item. E tem aqui o reembolso parcial. Eles respondem você em até 5 dias. Se não me engano, já fazem 3 dias que eu mandei. Então, isso aqui é a última opção, galera. Agora, vamos lá. É a última opção, porque eu fiquei bem chateado. Porque todas as provas que eu tenho, eu falei, não, não é possível. Agora, não sei o que você cria aí, rapaziada. Seja o Cosmos, Lua Vermelha, Eclipse... O que for aí, mãe, não sei o que, rapaz. Se nem Deus falasse assim, meu amigo, deixa sair, menino. Se nem Deus quiser, rapaziada, aí já era. Se mesmo você mandando tudo isso, o resultado for o mesmo, esquece, vida que segue, bola pra frente, deixa quieto, mano, esquece. No meu caso, a placa de vídeo funciona perfeitamente, o desempenho dela é normal. Que... não tá ajudando, são os fãs que eles estavam. Nesses fãs, ele tem um rolamentozinho bem pequenininho, vendo, galera? É uma rodinha de alemã, pequeniníssima. Ela estava totalmente enferrujada. A gente jogava a WD-40 nela, saiu uma água marrom. Então a gente fez toda a manutenção possível e mesmo assim, não deu jeito. Sorte que as minhas fãs novas já estão no Brasil, tô comprando, mas... eu conversei até com o vendedor, galera, pra poder falar, manda pelo menos o dinheiro do reembolso. Ele nem quis negociar. Eu falei, tudo bem. Então, esse é o último procedimento que eu tenho a ser feito. Uma apelação, tá? Pra ter um resultado diferente aí dentro. Se mesmo assim o AliExpress não concordar aí, deixa quieto, vida que segue, bola pra frente, comprei a placa, eu vou ficar com ela, não vou devolver e tamo junto. É isso aí. Então, espero ter ajudado você. Se você passou por uma situação dessa, mandou tudo, você ficou abismado, falou, poxa, perdi a disputa, como assim, mano? Pra mim, igual esse. Pra mim é uma derrota a disputa. Eu vou perder dinheiro. O vendedor que vai sair na vantagem. Que ele pega, vai colocar uns fãs novos, vai vender por R$2.000 o negócio. Que as usadas tá saindo nesse preço aí. 1.900, 1.800 e pouquinho continua ainda. Tá, as usadas, né? As usadas tá saindo nesse preço. As novas tá saindo 2 e pouco, é mais fácil você comprar uma RTX 2060. Então... fiquem aí por dentro pra gente esperar o último episódio dessa disputa, galera. Vamos ver se eu saio com a vitória ou se eu saio com a derrota, beleza? Espero que tenham curtido o vídeo, dúvidas, críticas, gestões, deixe nos comentários, curte, compartilha, tamo junto.